para dar parceria, homenagem ao telespectador que aparece no telão do BG. Como? 33 é o DDD, 99111-1443. Mande sua mensagem, aparece aqui, ó. Viu? Faça como José Geraldo, tá ali no avatar, ó. Boa tarde, Nico. Sou o Geraldo Bigode. Aí, ó. Geraldo Bigode. O bigode dele é tipo aquele... Ah lá, respeita o moço, bigode grosso. Estou ligado no BG, que é nota mil, aproveitando para parabenizar minha neta Lara, que completou mais um ano de vida ontem. 9 aninhos, que moça linda, hein? Aí o vovô fica todo cheio, né? É, lá no Recanto dos Sonhos, GV, amo o Recanto dos Sonhos. Tem amigos lá. Alô, Geraldo, é o outro Geraldo. Tamo junto. Alô, Geraldo. Ah, Iraci de Matos também mora lá. Gilmar Estevam, jogou no Democrata? É, ué. Boa tarde, Nico. Sou a Ana Júlia. Manda um abraço pra minha avó, Socorro. Ela te assiste sempre. Vovó Socorro, em breve nos encontraremos para um cafezinho e um biscoito de polvilho, quem sabe? Hã? Beijo, Ana Júlia. Beijo na sua vovó. Boa tarde, tio Nico. Aí, ó. É, chamou, falou que eu sou tio do Cauã. Meu nome é Cauã, tio do neném, né? Meu nome é Cauã Silva. Enquanto você dá as notícias, eu fico aqui curtindo a primavera na Praça da Lagoa do bairro Castanheiras. Flores pra você. Beijo. Eu vejo flores em você. Não, beijo só do menino. O outro já tá mandando beijo aqui. Segundo dia dele aqui, tá todo saliente. Olha lá, ó. Viva a primavera. Primavera começa que dia, hein, Felipe? Felipe que me informa tudo. Esse negócio de primavera, outono. 21 de setembro, hein? Aí sim, hein? Flores pra todo lado. Um beijo para o Cauã. Deus te abençoe. Me chamou de tio. Deus te abençoe. Te proteja, filho. Próxima. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia? Graças a Deus. Gostaria de mandar um feliz aniversário para minha avó, Maria do Carmo. Amanhã, dia 6 do 9, ela irá fazer 75 anos. Se Deus quiser. Que idade, amor? 75 anos. Eu chego lá um dia. Nico, ela é muito sua fã. Aí, ó. Aí, ó. Então vai viver 150 anos. Fã meu vive muito. Ela assiste todos os dias o Balão Geral e sempre te chama de meu lindo. Ah, que... Eu não entendi. Lê pra mim, por favor, aquele pedaço, senhor Nick. Olha, Nico, lê a partida ali pra mim, bem alto, vai. Nico. Lê, rapaz. Excomungado. Vai, lê alto. Nico. Essa parte você aumenta mais. E sempre te chama de... Meu lindo! Sou mesmo! Eu sou o lindo dela! Sou mesmo! E também... Hã? Seu também! E também sempre te pede pra dançar! Mesmo não sendo sexta-feira! Obrigado, você é nota mil! Tem muito tempo que ninguém me chama de lindo! Dancei! Sexta-feira eu vou dançar pra ela! Valeu, Felipe Rocha! Charado nosso editorzão aí, o Felipe! Boa tarde, Nico. Aqui é o Edson de Florianópolis. Rapaz, nós estamos longe, hein? Estou aqui ligado no seu programa todos os dias. O seu programa é bom demais. Um abraço para você e toda a sua equipe. Ô, Edson, você tá mesmo em Floripa? Ou você é de Floripa? Hã? Acompanhando o BG de GV, rapaz. Próxima. Boa tarde, Nico. Eu quem? Adriane e Nelson, pais da Lavínia, deixamos... Aqui, um feliz aniversário para ela que completou 15 anos ontem. Pensa numa moça bonita, tá ela lá, modela lá, ó. Que Deus continue abençoando sua vida grandemente. Te amamos, filha. É, não precisa dizer, Lavínia, que o papai Nelson e a mamãe Adriane, né, puxam a brasa para sua sardinha aí. Te colocaram no telão do BG. Parabéns, felicidades e que venham 15 mais 15, e que você continue belíssima. Linda ela, né, gatona? Boa tarde, Nico. Moro no bairro Castro Pires, em Teófilo Otoni. Aí sim, hein? Tchau, tchau. Você e sua equipe são nota mil. Estou aqui pra você mandar um abraço pra minha irmã, Isadora. Isadora, seja abraçada aí no Castro Pires, hein, tchau, tchau. Próxima. Boa tarde, Nico. Hoje, meu príncipe, Ian Fernando, está fazendo 2 aninhos. Olha ele aqui, ó. Ian Fernando. Vidaidinha. É. Você pode cantar os parabéns pra ele? Você já aprendeu, viu, jovem? Agora é hora de cantar aí. Vamos ver se você tá bem nas palmas aí.
E no dia 25/8 foi o da minha princesa Yasmin, que completou 7 anos. Que, por sinal, foi homenageada aqui, né? No mesmo dia do aniversário da dona Iracema, o Saulo cantou os parabéns pra minha mãe aqui, ó. Meus amores, mamãe ama muito vocês. Que Deus continue abençoando muito cada um. Felicidades. 25, o Saulo já cantou pra filhinha Yasmin. Agora é hora da gente cantar para o Ian Fernando, 2 aninhos. Parabéns a você. Nessa... Ô, meu diretor, esse moço que tá aqui, ele não canta, né? Só bate a palma, tá? Tem que cantar. Vamos de novo? Parabéns a você nessa data querida. Tem que treinar um pouquinho mais essa batida aqui, ó. É isso aqui, ó. Parabéns. Não bate, não, só ovo. Calma. Take it easy, my brother. Parabéns a você nessa data querida. Depois vai ter mais parabéns, diretor. Ele aprende. Um beijo pra eles. Beijo, Idinha, afilhada da minha mamãe.